Rapaziada, tudo bom? Tudo beleza? Vamos falar hoje aqui desse garoto, ó. O Music Man Stingray HS. Super baixo aqui, eu gosto muito desse baixo. Quero primeiramente pedir para que você se inscreva no nosso canal, né? Se gostou, dá like no vídeo, aperta aqui no Baixista Maluco para se inscrever no canal, só clicar que já vai direto. E se incentiva aí sempre a gente a estar fazendo novos vídeos aí para vocês. Falou! Então, vamos falar aqui o mais rápido possível aqui para não virar uma longa-metragem do baixo. Um baixo muito, muito bom, né? Tem até alguns caras que falam que, não, o Music Man só presta o H, só presta com um captador só, o HS é esquisito, o som é embolado, o HH, né, que tem dois captadores maiores aqui, que é até o mais comum, o HS é mais difícil, assim, de encontrar, né? Tem o velho tabu que é embolado e tal, eu não acho, né? Mas a gente vai ver isso aí mais pra frente quando estiver tocando, né? Vamos falar a configuração das madeiras, o corpo é Ash, é um azul meio... Sunburst, muito bonito. O braço é maple, escala maple também, né? Os trastes muito bem colocados. O acabamento da Music Man é muito bom. Eu gosto muito. Tarraxas Music Man, o headstock dele aqui é pintado. Vê se dá pra focalizar aí. A escala é 34 polegadas. O espaçamento aqui da ponte é de 18 milímetros. Não são muito espaçadas as cordas, muito confortável, né? O tensor dele é aqui, né? É muito difícil quebrar um tensor desse. Eu adoro esse tensor aqui, que é muito fácil de regular. Falar da elétrica, né? Os captadores Music Man e o pré também é Music Man. Tudo é Music Man no baixo, né? Tem aqui uma chave de 5 posições que seleciona os captadores. Funciona da seguinte maneira. A primeira posição é esse captador ligado aqui com as duas bobinas. A segunda posição é essa bobina daqui, né? A primeira bobina do captador duplo, ele separa as bobinas. A posição do meio é tudo ligado. A quarta posição... é esse captador da ponte, mais essa bobina aqui, a segunda bobina do captador duplo. E a última posição é apenas o captador do braço ligado, tá? Esse aqui fica bem vintage, lembra aquele um pouquinho do som de Precision e tal. Vocês vão ver mais pra frente. A bateria é atrás, né? Pega aqui. O jack é aqui na lateral dele. Vamos tirar um sonzinho breve aí com ele pra ver como é que soam as frequências. Sugiro que, pelo amor de Deus... vocês, nesse momento, colocam o headphone para ver como é que soa. Segunda posição. A terceira posição, que são todos os captadores ligados, né? Essa é a posição que eu mais gosto da slap. Depois eu vou comparar todas as posições no slap aí pra vocês perceberem. Agora a quarta posição, né? E
E a última, que é só esse captador aqui. Tocar com a primeira novamente, eu vou provocar um pouquinho o grave e o médio dele aqui. O som já dá uma subida boa. É muito definido o som desse baixo, hein? Music Man H, né, que tem só esse captador duplo aqui, você combina entre as bobinas entre si, né? Então ele tem apenas três posições aqui nessa chavinha. O HS, que tem um captador a mais aqui, você combina as bobinas mais esse captador aqui. Então eu acho que isso aqui não é o motivo do baixo ter o som embolado aí, como algumas pessoas falam. Falou, inclusive, esse aqui eu acho que tem muito, muito som. Vamos tocar um pouquinho de slap aí pra ver como é que soa. Segunda posição. A terceira posição, que é a posição que eu mais gosto da configuração desse baixo aqui para slap. Última, né? A posição que eu mais gosto é a terceira mesmo, pra mim é o que mais soa, o som é equilibrado e com volume bacana mesmo. Bom, é isso aí, rapaziada, esse aqui foi o Music Man 5HS, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, espero ter contribuído de alguma forma. Mais uma vez, quero pedir para que você se inscreva no nosso canal, se curtiu aí, dá o like aí, compartilha com os amigos. É isso aí, muito obrigado e até a próxima!